essa aqui, velho. Cara, assim. Ali, velho. Ficou tipo tão acho que é do lado. Era o avião ideal. Chapado aqui do lado. Quem? Aquele que está ali. Pois, esse aí é que. Oh! Pois, mas eu quando ouvi o avião já estava a apontar para a cabeça. E aí? Eu não posso ser que agora ainda para lá. Agora. Ai, já tenho uma boa montagem para fazer. É tão divertido. Viste? Ah, não, aqui gajo novo, outra vez. Exatamente, era aquilo que eu estava a pensar. Estou a ouvir. Isto não é soldados normais. É elite. É elite. Acho mais, mas. Digo. Palavras de frases em alemão, que é fodida. Eu digo-te. Oh. Hemorroidas ardem à fotosida. Ah, pois é. Hemorroidas ardem. Ficar no base, caso vocês que eu com um avião consigo fazer. Ai eu. Ai eu. Deitar as costas. Estão virados as costas. Qual é? Aquele muchacho que está ali? Aquele muchacho? Ah, não é eu. Este gajo mais perto no mundo. A parte mais. Do lado baixo e matar este, e o do meio fica a olhar. Para qual dos cadáveres é que eu vou ver? Eu vou matar o do lado baixo. É? Mas vou matar o do meio. Acho que é agora. Vou matar porque este jogo. Bem, está a esconder, não? Já bati um. Prepara-te, por causa de eu falhar o tiro, estamos fodidos. Espera aí, eu vou contornar a pedra, vou-lhe comer o carro, queres ver? Estás a ver? Estás a ver? Contorna, eu vou mandar uma pedra para aqui para perto. Olha. Olha, ouvi. Manda outra para lá. I'm still melting. I'm dying. Eu fiz esse barulho. É, mas o barulho fez foi um que eu ouvi, aquele barulho fininho. Quer dizer que há sniper aqui. Olha, peguei outro. Olha ali bem. Tem sniper, sim senhora, que eu já ouvi. Olha, está de cada pedrinha. Deixa-me ir para que lado é que ele vem. Ele levei tudo com a tia. Onde é que és que manda a pedra? Manda para a esquerda. Espera aí, deixa eu passar a pedra. Não, não. Esta merda aqui, ah, estou a ouvir barulho. Olha, agora se vocês postem para mim, ah.
usar é que eu sou rápido como o caralho. Pois. Acabei logo, acabei a merda. Aí ele viu-te a ti, não foi a mim. Então correu logo aqui na minha frente. Quem entrava? Quem entrava na. É, mas agora ele logo até para ti. Pois foi o que eu identifiquei agora. Acabou o fogo, né? Acho que vai ganhar o dia. Calma, estou esperando. Pois já estou vivo. Ui, está apanhado. Como? Já está amarelo? Sim, mas como? Se eu estou aqui, atrás dos rochedos, muito longe dele. Está bugado, meu. Eu já te disse, estou bugado. Ele não está a apontar para mim, e eu vou. Oh, eu levanto-me e olha a cena ficar vermelha. Ai, que raça, eu vou pôr a pé e vai dar uma mão para tentar. Uhul! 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 Ele está a apontar para ti. Para mim? Para agora. Uhul! Já foi. Ora bem. Bala. Dá-me bala. Olha. Tranguinho. Está tranguinho. Eles nascem. Eu dei ideia. Eu, mas olha. Não, não? Ouviu-te? Já. Ouviu-te não está galgado. Eu fiz-me foto. Não, por acaso. Vem pelo lado de dentro. Já. Eu não tenho bala, assim. E aí, olha, só se que aqui era, mandavas uma pedra para aí para dentro. Continuarem de costas? Manda uma pedra. Agora é muito tempo, mandar a pedra? Sim. Ah, se bem, não é grave. Ok, é grave. Alguém está a apanhar, não é? Foi eu. Descobri que isto era. O objetivo que a gente tinha para fazer era um officer para matar. Pega uma gueta. Ah, é, a missão é que não consegues ser stealth. Olha, vou já apanhar as cenas do loft. Deve ser a cena do código. Ui! E agora é para ali? E grupo with Brawler. Okay.
Foda-se. Gajo, em vez de me dar balas, não me dinamites e o caralho. Vê lá. Tenho 3 granadas, 2 trip mines, uma S mine, uma land mine e 2 dinamites. Vais vir estar aqui. Ué, vai. Ô, Brita. Brower. Brower? You were right. You see? Didn't I tell you? Era uma vez. Olha, já me vou enfiar aqui dentro. Está logo. Agora é mina. Pois, mas ainda eu não tenho. Hã? Eu não tenho. Eu tenho uma. Agora só falta uma ideia. A ver para onde é que vai passar. A ver se eu posso tirar uma dinamite. Morte, não vai dar. Nem vejo de pode parar, tão bem. Estou para ali. Oi, como é que é o meu? Amanhã. Ele costa para mim, tá? Eu vou entender. Ah, bem. Eu prendi ele. Porque eu tinha posto lá uma mina. Eu tinha posto duas. E não foi para o primeiro tanque. Ok, já não deu, já não deu. Vamos. Tá na mão. Hã? Essa pedra. É fácil. Queres que eu distraia? Posso fazer isso. De onde eu um tiro e ele vem ter comigo. Tá? Ou conta para mim. Eu olhar para aqui outra vez. Quer espaço? Eu não estou a ver agora. É quando ele olha para lá direito. Tem que ver onde é que está a dinamite na direita. Está para lá, está para lá.
Olha o gajo fora do, com a cabeça de fora do coelho. Estás a ver? Não. O gajo está com a cabeça fora do tanque. Fui. Fui. Oh merda, tem gajos aqui, mano. Fui, então vou já limpar o cenário. Então tá, tá. Já virei o gajo. Está cheio de gajos daqui. Passar a comer, passar a comer. Já me curei, já me curei. Espera aí, vou curar outra vez. Está relocado. Tem gajos aqui, pai. Já vi. Pô, não sei como é que eles vão nascer. Agora eu vou batê-lo. Pô, matei um gajo. Não pode estar aqui com nada. Eu tenho ela lá de foda-se. Tá, mata-me esse. Tá vendo? Olha ele aí, a minha velha. Olha aqui a minha velha. Estava dentro do... Eu acho que matei o condutor. Que grande é. Faço outro. Eu acho que se deve tirar com uma granada de mal, não é? Vou dar reload aí. E das painel? Há sempre gajos no livro. A sério? Bom, andava a tocar. Temos que despachar. Pois, está com todos, se quiser. O tanque acho que já não consegue disparar. Eu sei que matei alguma coisa. Vou já ver. Mandar com uma granada. Ah, o tanque. O tanque. Ah! Subiste o tanque? Uma granada, mano. Eis! Olha o teu carrinho. E é sério? Já.
my shop real. Hey, it's done. Consigo acertar nele. Tem snipers, alguns que estou a ouvir as que tenho. Olha, sabes uma coisa? Vou é já para o spot. Está a ficar. Está a dar-me fora. Eu vou fazer a missão um bocado inautêntica. Hã? Tá. Olha a merda se fora para mim. Ok, outra vez. Tá. Que destruição que já deixou aqui, caralho. Ih, nós deixamos um rastro de destruição que nem foi bom. Ora bem, supostamente vamos voltar a onde? Overcome até para o Vicarno. Não dá para onde? Ah, é outra vez lá para dentro. Agora temos que ir ao dedo. Calma, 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 para. Queria só officers agora? Yeah. Gajos especializados, né? Pô, vai. Olha, ele ouviu-te. Na boa. Vou pelo outro caminho. O que é que tem? Pois, eu acho que é a missão com mais gás. Todas as que fizemos. Está a ver a tropilha toda que dá a game. Que voz aí. Quatro balas, bela roda. São soldados cagões, malucos. Já deu para perceber isso. Eu limpo. Está na mira. É que eu tive. Balas para. E agora era uma boa altura para bater. Faz mais.
vou ouvir chapada de cima. Ah, não, lá dentro, já não é que estou. Está tudo stealth, é impossível. Olha, tiro da a cena do avião para matar dele. Ué. Está amarelo que eles viram os corpos ali dentro. Ali dentro, não sei, né? Matei dois. Para não ver o passado. Ainda estava ali eu e ainda está ali um, ainda não me identificaram. Olha lá, meus gajos. Olha, mas não é de saber nisso. Tá, vazei, eu volto. Só que eu estou a limpá-los. Agora queria limpar os lá de baixo. Já está ali no. Ali na pequena. Pois é, esse que eu queria dizer. Já foi. Agora vão é ver o cadáver. E era uma granada e matávamos aqueles dois e entrávamos lá dentro só com a ponta da mão. Sim. Tomamos. Põe aí, baixa o jazinho amarelo. Manda a pedra, manda a pedra. Aí eu tenho. Para a granadinha. Vou indo devagarinho por aí abaixo. Ui, então não mataste, não mandaste a granada? Não, eles estavam separados. Caralho, agora vem.
Eu disse junto aos dois e mando uma maneira. Os dois não dava, não deu para juntar. Eles foram separados. Mais uma dinamite. Balas, eu quero balas. Esta. Olha, eu tenho que estar para dinamite para você. Está bom? Está a ficar aí. Olha aqui uma relva. Só tenho uma bala, né? Portanto, é a bala que vai decidir tudo. Vou pôr aqui uma S-mine. Aqui e mais. Se ele foda-se, não vem outro tanque. Não, S-mine é para infantaria. Também dá. Na outra missão arrebentei com isso. Anti-infantaria. Vou espreitar. Vou atacar o... Matou tudo. Ah, pô. Des Afrika-Korps. Eine eindrucksvolle Waffe, von den Alliierten gefürchtet. Mit noch wehrhafter Panzerung und noch besserer Bewaffnung wäre er unaufhaltsam. Das ist die neueste Wunderwaffe, die Ratte P-1000. Gepanzert mit 23 cm gehärtetem Stahl. Das Hauptgeschütz ist das modifizierte Geschütz eines schweren Kreuzfahrtschiffes. Dazu kommen vier Nebengeschütze mit Panzerabwehr- und Mausermaschinenkanonen. Kanonen? Mit einem solchen Bataillon würden wir die Alliierten in Nordafrika und anschließend in Europa vernichten. 1000 Tonnen unaufhaltsamen deutschen Stahls für das tausendjährige Reich. Olha, com esse aí,
a outra se não é para ter dinheiro. Cuidado é com os snipers. Era um doer. Mandou-me matar, se não foi? Daqui tem o ângulo. Bem, mas... não há só um. Então. Estou disposto. Oh, já ouvi, cara. Tá foda. Agora não sei onde é que está o outro. Oi, tá cheio dele. Olha, vamos aqui pro cantinho, vamos no roteiro. E traz-se a cara às trolinhas. Porra. Está para os montes, mas não vejo nada.
tem mais um, ou outro. Tá livre, tá livre, tá livre. Tá livre o caralho. Tá meu. Já ouvi. Queres matá-lo aí? Olha. Foi abaixo outra vez. Ah, estava a ver. Chegaste ao objetivo. Estava lá a ver. Estava a ver, mas não faltava para ir 20 metros.